Agora vamos rapidamente conhecer um site que podemos baixar algumas artes para o nosso site, o Iconspedia. Nesse site, que está aqui o endereço, você pode adicionar nas suas anotações. Então aqui você pode colocar site para baixar ícones. Então esse site, ele disponibiliza diversos ícones. Grande parte dos ícones, ele tem a licença para uso comercial e pessoal. Então a gente vai aprender a estar descobrindo. Aqui você procura o nome de um ícone que você quer, por exemplo, lápis. Perceba que o resultado de lápis não obteve resultado. Então eu vou colocar aqui. Então eu coloquei o mesmo nome, só que em inglês. Então, como esse site é um site internacional, o conteúdo dele é em inglês. Então a gente vai conseguir obter resultado procurando em inglês. Você pode anotar esse site de tradução. Então você pode usar ele para te auxiliar. Site para traduzir idiomas. Está aqui. Então você marca a primeira opção português para o inglês. Então tem aqui. Então dessa forma, utilizando esses dois sites, você consegue encontrar qualquer ícone na busca. Ou você pode usar as categorias. Então aqui tem diversas categorias. Se você não conhece uma palavra, por exemplo aqui, ó, seleciono ela, copio, coloco aqui e marco ele reconheceu que isso aqui é em inglês, ó. Aí eu tenho que mudar, ó. Então eu já sei que aqui é marcas de ícones. Olha só. Então são ícones de marcas de empresas já conhecidas, que eles criaram uma versão diferente. Se você quiser ícones do YouTube para o seu site, olha só, que tem diversos ícones personalizados do Google. Como que eu sei se eu posso usar ou não? Vamos voltar aqui ao lápis. Procurei. Vou selecionar o primeiro lápis. Eu posso clicar o botão direito e abrir em uma nova aba para não sair do site. Aqui tem a licença, está falando qual tipo de licença em inglês. Se a gente for traduzir, ele vai falar que é gratuito para o uso pessoal. Então você gravando esse texto, você já sabe que é para uso pessoal. O interessante é a gente encontrar ícones que a gente possa usar para uso comercial, ou seja, que a gente pode usar um site que a gente vende produto, algum serviço, que a gente possa ter todos os direitos sobre esse ícone no site para utilizar ele. É interessante que tenha um uso comercial, que aí ele já tem uma licença mais livre. Então vamos para o segundo lápis. O segundo lápis também, ele tem a permissão para uso pessoal. O terceiro lápis, ele já está falando aqui, ó, um texto diferente. Vamos traduzir? Então, traduzindo esse segundo texto, ele fala, ó, para uso não comercial. Já esse outro lápis, ele tem uma licença que você pode acessar a página dela. Olha só. Eu vou clicar. Então esse ícone, ele já tem um link para a licença que você pode traduzir no rodapé para o português do Brasil e ler sob a licença. Então você pode copiar e redistribuir o material em qualquer suporte ou formato. Você pode remixar. Remixar seria você mudar a obra que ele fez. Então você pode baixar esse lápis e modificar ele. Se você modificar a tonalidade dele, já é remixar esse lápis. Então você pode baixar pela opção de download o ponto PNG ou ponto ICO, que é referente a ícone. Então normalmente eu uso o ponto PNG,
Já baixa. Ah, os outros eu posso baixar? Sim. Só que por ele não ter uma licença tão aberta como essa daqui, então já não te dá tanto o direito de você utilizar ela. Então aqui ele está falando que atribuição. Você deve atribuir o devido crédito, fornecer o link para licença, indicar tal, compartilhar igual. Você pode remixar, transformar ou criar a partir do material. Tem distribuído suas contribuições sob as licenças que original. Então você não pode pegar, por exemplo, esse lápis e querer vender ele, porque ele tem a licença que é livre para todo mundo. Então se outra pessoa quiser pegar esse lápis, ele tem essa licença, ó. Você pode distribuir as suas contribuições sob a mesma licença que original. Então você não pode pegar essa arte e mudar ela sem que ela continue sendo gratuita. Então, são apenas ícones, então não tem muito o que se preocupar. Então, assim que a gente sabe, normalmente quando tiver CC é que tem um link da licença que você pode saber mais detalhadamente sobre ela. Então, esse aqui já é um lápis que a gente pode usar. Então, dessa forma, a gente consegue baixar vários ícones, como eu fiz. Na minha pasta do Downloads, tem vários ícones que eu encontrei gratuitos, inclusive esse lápis. Está aqui. Então, se eu quiser usar algum deles em meu projeto, eu posso usar. E isso é interessante quem trabalha na internet. Com o tempo, você vai criando suas pastas de ícones, você vai baixando. Com o tempo, você vai baixando os ícones de sua preferência e organizando por pastas. Então, cada ícone tem um estilo. Então, você tem essa noção: ah, esse ícone ele tem a tonalidade azul, ele tem um estilo. Esse ícone é para isso, ícones de lápis, ícones de interrogação. Então você vai separando isso, e quando você for criar um site, seja para você ou para o cliente, você tem mais opções de artes. E você também pode criar suas artes. Agora eu vou fechar essas páginas que eu não vou utilizar agora, e retornarei ao meu painel de controle. E retornarei ao meu painel de controle. Então, aqui retornando ao nosso site, percebam que ele já está ficando mais completo. Já tem um slide de imagem bem legal para a gente trabalhar. Então, a gente vai aprender a como trabalhar nele, inserir uma imagem, modificar o estilo dele e trabalhar as posições do Gantry. Então, na minha pasta, como ser um profissional da web, eu criei duas artes para que podamos entender melhor como funcionam as posições do Gantry e colocar já em prática. Então, essas duas imagens vão estar disponíveis para baixar gratuitamente. Posições do Gantry. Então, temos aqui: eu tirei um print screen, que é uma foto do site. Percebam que se eu retornar aqui, eu estou vendo o site. Só que no lugar desse slide, eu criei as posições. Lembro que o Gantry tem cada posição do header, do top. Ele tem A, B e C. Então a gente pode criar vários modos. Se eu quiser que o modo de slide só preencha esse quadrado, ele ficará nessa parte. Se eu quiser que o slide fique aqui e aqui fique outro slide, eu posso também criar. E se eu quiser até três slides, ou aqui um módulo de formulário de contato, de qualquer outra coisa, eu posso posicionar ela. Então são as posições do Gantry. Na segunda imagem, eu já mostro mais detalhadamente isso. Se a gente voltar aqui no nosso painel de controle e for na primeira opção desse módulo, todos os módulos que você cria, você escolhe onde ele vai ficar. Então a gente observa aqui as posições do Gantry. Então tem aqui, ó, top A, B, C, D, E, F. Então ele está dizendo que tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis posições. E cada um é marcado por uma letra: A, B, C, D, E, F. Então nessa imagem ela mostra isso. Aqui no top ela tem a posição A, B, C, D, E, F. No header também tem a mesma quantidade. Embaixo do header também a mesma. Aqui no mais embaixo ainda, que eu estou utilizando aqui para o slide, tem A, B, C, D. Então, se eu quiser criar seis módulos para essa parte, eu posso. E cada módulo pode ter um tamanho. Por exemplo, se o módulo A quiser começar aqui e terminar aqui, eu vou modificar isso no Gantry.
Então percebo que quanto mais módulos colocamos no mesmo local, o espaço vai sendo diminuído, é claro. O espaço não é infinito. Tem um espaço visual para o site, que é legal de trabalhar, que todo mundo consegue ver. Então ele começa aqui e termina aqui. Então eu tenho esse espaço para posicionar 6 módulos. Se eu quiser posicionar só 3, isso permite que cada um desses módulos fique mais largo. Então no rodapé também tem a mesma coisa. Então aqui está bem fácil de entender. Ó, o Gantry, cada posição dele, no topo, no header, tem diversas opções. Ó, A, B, C, D. Isso quer dizer que você pode colocar um slide aqui e uma imagem do lado. Como que podemos fazer isso na prática? Eu vou mostrar para vocês agora. Na minha pasta, eu criei uma arte no Inkscape. Então eu criei essa arte. Matricule-se gratuitamente. Cursos gratuitos EAD em HD. E com os ícones que eu baixei, eu criei um texto referente aos ícones, que são as vantagens. Então vai ficar posicionado do lado. Então são videoaulas, suporte gratuito, faça seu horário. Então foi 12 imagens que eu vou exportar essa e essa daqui. Essas imagens estão aqui. Deixa eu achar ela. Essas imagens que eu exportei gerou essa. E essa daqui, vantagens de matricular-se na IEG. Então, para você conseguir me acompanhar, tenha duas imagens de sua preferência. Como você está aprendendo, você pode usar qualquer imagem que não seja muito grande. Por exemplo, ah, posso usar uma imagem de pano de fundo? Você pode. Mas no que eu quero mostrar que preencha ali 3 posições, é interessante você utilizar mais ou menos nesse tamanho, tanto a primeira e a segunda. Então, vou selecionar as duas imagens que eu quero. Você vai fazer o mesmo com as suas imagens. Então, eu vou clicar, arrastar aqui no FileZilla e soltar aqui dentro na minha pasta Images. Então, sabemos que no Joomla a pasta Images serve para você inserir as suas imagens. Então, tem aqui a minha logo e essas duas imagens que eu enviei, que é matricule-se gratuitamente e vantagens de se matricular. Então essas duas imagens, elas estão no meu servidor de hospedagem. Quando eu for no painel de controle do Joomla, eu posso inserir ela. Então, como o meu slide já está criado, eu vou sair dele um pouco. A gente já conseguiu inserir ele no site. Agora vamos fechar. Estamos em gerenciador de módulos, ó, extensões, gerenciador de módulos. É aqui que a gente está. A gente pode criar um módulo de uma página HTML. Ou seja, a página HTML no Joomla, quando você cria como módulo, você pode posicionar onde você quiser. Então eu posso criar uma página com duas imagens que eu posso posicionar ao lado do meu slide. Então a posição A, que está para o meu módulo, vai ficar aqui. Do lado dela, eu vou criar um módulo de uma página, que eu posso colocar o que eu quiser. Como que eu crio o módulo? Vocês se lembram que a gente criou o módulo de caixa de busca? A gente vem aqui do lado, ó, novo. Então aqui tem o módulo de busca. Olha ele aqui. Esse foi o que a gente criou. Só que mais embaixo tem outros módulos e a gente vai criar um módulo que se chama personalizar HTML. E aqui tem até o texto falando o que que é. Ó, esse módulo permite que você crie seu próprio módulo HTML. Usando um editor, esse editor aqui, com essa abreviação, quer dizer que você consegue editar sua página visualizando já como que ela ficaria. Então, vou clicar aqui. Então, estamos aqui no editor HTML visualmente. Então, tudo que a gente já colocar aqui não vai mostrar só o código. Por exemplo, se fosse observar o código da página, a gente ia em ferramentas, código fonte. Imagina a gente editar a página só pelo código. Então você ia colocar um parágrafo, aí você teria que inserir a tag de parágrafo. Então, num caso, esse parágrafo que seria uma quebra de linha é inserido aqui automaticamente.
Se eu inserir um texto, por exemplo, Rafael Guarapa, selecionar ele e colocar em negrito, ele já tá. Se fosse pelo código, olha só, eu teria que criar o parágrafo, eu teria que colocar essa tag. Então, quem já fez um curso de HTML, eu tenho uma noção, sabe que você criar uma página HTML, você precisa ir trabalhando o código dela. Então, esse editor facilita muito essa criação. Então, ele permite você inserir imagem, tabela, tudo que envolve o HTML, mas de forma já visual. Então, com pequenos atalhos, você já pode alinhar centralizado. Esse alinhar centralizado é um comando aqui no código-fonte. Se você não tem noção nenhuma sobre isso, se quiser mais para frente, tá olhando o curso que fala só sobre HTML5 e CSS3, que a gente só trabalha o código, é interessante você estar aprendendo para você ter uma noção melhor. Mas você não precisa aqui ter essa noção agora, aqui, pois o próprio editor consegue criar esses comandos para você. Só que esse editor padrão do Joomla, ele não vem totalmente completo. Ele vem na forma padrão, então ele não tem todos os recursos. Para que a gente possa trabalhar tudo nele, no editor visual, que vai facilitar muito a nossa criação, então o tempo que você demoraria para criar um código-fonte é muito maior do que você editando visualmente, já visualizando como fica a página. Para que a gente possa estender o editor aqui do Joomla, a gente vai fechar. Eu só coloquei aqui para vocês verem como que estava antes. Eu vou cancelar. Observem as opções. Elas serão estendidas. Vou cancelar. Eu vou em extensões. E é a primeira vez que eu vou acessar o gerenciador de plugs. Então, em gerenciador de plugs, aqui é onde ficam organizados os plugs do Joomla. Então, plugs são nada mais que complementos, igual ou parecido com extensões. Então, é uma extensão a mais do Joomla. Então, certos recursos que a gente usa está aqui. Então, o nosso editor, ele está aqui, ó. O editor que a gente usa é esse. Você vai acessar ele. Se você quiser anotar, você pode fazer anotação. Como fazer uma anotação simples e direta? Painel de controle de Joomla. Topo do menu, que você sabe que é lá em cima. Extensões. Depois de extensões, vamos em gerenciador de plugins. E no editor do Joomla. Então, por aqui, fazendo anotação assim, você sabe rapidamente. Aqui você adiciona mais opções. Pronto. Já está anotado. Então você nunca mais esquece. Então, assim você consegue fazer anotações rápido. Ou a videoaula. Você retorna a videoaula se você esquecer. Então, esse editor aqui, a gente na nossa instalação, a gente só vai fazer isso uma única vez que já vai ficar totalmente expansível. Então, em funcionalidade dele, está em avançado. A gente vai colocar o estendido, que permite todas as opções referentes a ele. E aqui embaixo, o que a gente normalmente usa, pode usar um script ou um iframe, que a gente vai usar mais à frente, eles vêm como elementos proibidos. Então você pode apagar se você não quiser nenhuma restrição referente a isso. Então, por exemplo, o vídeo do YouTube, ele é colocado com código iframe. Então, se aqui tiver esse iframe proibido, você não consegue colocar. Agora a gente pode clicar em salvar e fechar. Plugue salvo com sucesso. Agora eu vou voltar em extensões, gerenciador de módulos. Então a gente sabe que o gerenciador de módulos que a gente já criou aqui, nossa caixa de busca. Já está aqui o nosso slide que está sendo exibido. Olha só. Se eu quiser desativar ele, eu clico aqui, ó, e já posso desativar. Se não quiser exibir mais. Olha só que prático. Então, ó. Cliquei aqui no símbolo, ele está desativado. Então, se eu atualizar a página, esse módulo de slide não será mais exibido. Clicando novamente, eu ativo ele. Perceba como é fácil administrar todo o seu site? Agora eu vou ir em novo novamente, repetindo o mesmo passo que eu fiz. Aqui embaixo, eu vou em
Cadê ele? Personalizar HTML. Só que agora a gente vai perceber uma grande diferença. Olha só, agora ele tem mais opções para a gente trabalhar visualmente. Então agora a gente consegue inserir a nossa imagem. Como que a gente insere uma imagem aqui? Isso aqui é toda uma página. Perceba que ele começa aqui e termina aqui embaixo visualmente. Se você quiser diminuir um pouco para você visualizar ela do começo ao fim, ela vai diminuir. Se você apertar Enter diversas vezes, olha só, aqui do lado vai aumentando a barra de rolagem. Então isso aqui já é uma página da internet visualmente. O que vocês podem estar observando é que esse editor é muito semelhante a um editor de texto. Você se lembra do Word ou do LibreOffice? Então o Word tem as opções de alinhamento, de negrito, itálico, de colocar a cor no texto. Então é muito semelhante. Então você já que usou um editor de texto, você vai ter facilidade de criar um artigo aqui, por exemplo. Ah, eu quero criar um artigo aqui falando sobre uma notícia. Então, no artigo que você cria, que trabalha com texto, você vai colocar um título, às vezes um subtítulo. Então, quando você coloca um título no subtítulo, normalmente você usa um negrito. Aí você vem aqui, ó, no tamanho da fonte, você escolhe, ó, se quer maior, 12, 14, 18. Então você quer escolher se está itálico, sublinhado, você quer o título centralizado. Então isso aqui são formatações de texto que tem aqui. Muito fácil de trabalhar. Só que o que eu quero inserir é essas duas imagens que eu enviei para o FileZilla. Então eu vou vir aqui embaixo em imagem. Então se você já viu as duas imagens, você vai clicar aqui. E ele já vai aparecer as imagens que eu enviei e que você enviou. Então a primeira imagem que eu vou colocar é matricule-se. Clico inserir. Ó, foi adicionado. Vou em imagem novamente. Adiciono a minha segunda imagem. Clico nela, inserir. Pronto. Agora, como isso aqui é um módulo, eu devo escolher a posição que ele vai aparecer. Então eu vou colocar ele na posição ao lado do meu slide, na posição B. Então eu procuro aqui Gantry e logo abaixo. Em utilidade, eu vou colocar aqui B. E agora o que é obrigado a colocar é o título desse módulo. Lembra que eu falei isso? Todo módulo precisa ter um título. Então esse módulo, futuramente, se eu precisar editar ele para atualizar a página inicial que eu quero colocar outra imagem, ou qualquer outra coisa, o que que eu faço? Eu já sei onde está. Então isso aqui é para organizar. Então você coloca o título relacionado ao que você está colocando. Então aqui é o destaque, que ele fica na página inicial. Matricule-se. Prontinho. Agora eu posso salvar. O módulo salvo com sucesso, eu venho aqui no meu site e posso atualizar ele. Observem o que aconteceu. Eu esqueci de desmarcar o título para ser exibido, por isso que ele aparece aqui. Então, se você não quiser que esse título apareça, você coloca ocultar. Todo módulo tem essa opção. Clico salvar novamente. Atualizo. Perceba como ficou. Matricule-se gratuitamente a primeira imagem e a segunda imagem ao lado dela. Então, aqui está dizendo o quê? Que só existe dois módulos e esse espaço total está sendo dividido entre esses dois módulos. Então, se eu colocasse um terceiro módulo, ia diminuir o espaçamento para a imagem e o espaçamento para o slide. Percebo que o slide estava preenchendo tudo, porque só tinha esse módulo nessa posição. Então, quando eu coloco dois módulos na posição A e B, essa posição, que é de utilidade, como é chamada aqui no Gantry, é dividida. Então aqui no header, onde tem a logo e o menu, então está dividido entre eles, como mostra aqui na imagem. Então se eu colocasse seis módulos, eles iam aparecer um ao lado do outro, dividindo o espaço entre eles. Agora, eu não quero que a altura do meu slide seja essa. Como eu posso modificar o meu slide?
Eu quero personalizar ele, o tamanho dele. Então eu já tenho duas imagens criadas aqui, que eu também fiz no Inkscape, que é a capa Como Ser um Profissional na Web. Então eu quero que essa imagem apareça no meu slide. E essa segunda. Então você crie duas imagens de preferência, já saiba qual o tamanho da sua imagem que você está criando ou que você baixou, clicando em botão direito em Propriedades, em Detalhes. Você pode observar a largura, que no caso isso aqui é 468 por 230. Então, sabendo o tamanho dela, não vai ter nenhum problema de você colocar o tamanho exato no slide, pois este tamanho eu vou colocar lá no slide, para que ele tenha essa largura e altura. Posso até colocar um pouquinho menor se eu quiser. Então, aqui no meu site, por agora, eu vou sair do meu módulo HTML. Eu vou fechar ele e vou para o módulo de slide. Então percebo que é fácil você sair de um módulo para o outro.